Você sabe como um homem que se enfia no meio do mato e explode seus inimigos cheira? Suor, pólvora e fumaça. Ou você pode usar o contratipo do Coros de Yves Saint Laurent. Afinal de contas, as granadas estão caras. E aí, quer saber como é que cheira um homem macho alfa raiz? Se a sua testosterona tá baixa, esse é um perfume que pode te ajudar. Eu tenho a versão da Fator 5 do Coros de Yves Saint Laurent e é bem parecido com o original. Afinal de contas, é importante você ser um macho alfa original e não um macho alfa contratipo. Se você espirrar esse perfume, não vai importar se você tem a barba rala, boca mole, 1,5 m e a careca. Você vira um macho alfa raiz. Se você duvida de mim, passa o perfume e pergunta para outro homem se você não tá com cheiro de homem. Com certeza você vai ser elogiado por outros homens. É um perfume tão poderoso que você vai precisar de treinamento tático para poder usar. Ele faz Azahô, Polo e Antaeus parecerem com algodão doce. E você não pode cheirar igual algodão doce, senão a sua testosterona escorre. Quer ver? Raiz. Nutella. Raiz. Nutella. Raiz. Esse perfume passa por cima de qualquer insegurança quanto à sua masculinidade que você possa ter. Quem é que liga se você vai brochar se você tá cheirando igual um macho alfa? As mulheres não ligam para você? Não importa, porque você é um macho alfa e a única opinião que importa é de outro macho alfa. Esse perfume tem cheiro de ação, explosão e aventura. Fumaça pura, de cigarro, coisa chamuscada, que é como os nossos inimigos ficam depois de tanta ação. Tem cheiro de suor também, porque a vida é corrida e você tem que ficar cheirando macho suado até quando tá parado. E ele te deixa pronto para ação. Depois ele fica com cheiro de barbearia, que é um cheiro de limpeza, mas não muito. Porque um homem tem que ficar com cheiro de homem. Todo homem não é tão limpo. Pirâmide olfativa. Na saída desse perfume tem aldeídos, artemísia, coentro, sálvia e bergamota. Bergamota macho no peitoral, porque macho não tem coração. Então, o perfume tem nota de peitoral. Cravo, patchouli no meu não. Canela, bem definida e peluda. Raiz de orris, porque é um perfume raiz. Jasmim, vetiver e gerânio. E na base, mel, o doce mais macho que tem. Couro, fava tonka, âmbar, almíscar, pra ficar com cheiro de suor. Baunilha no meu não, isso é coisa de Nutella. Eu sou raiz. E o mais importante, civeta, com aquele cheiro inconfundível de saco suado, porque não tem nada mais masculino do que um par de bolas molhadas. Performance. Esse perfume gruda igual o sangue dos inimigos. Não sai. Ele dura pra sempre. Seus oponentes vão saber da sua chegada, porque ele projeta por 1 km² por muito tempo, igual um farol litorâneo. Esse perfume não passou no teste da louça. Por que eu não fiz teste da louça? Porque macho não lava a louça. Ele passou no teste da granada, onde eu estouro uma granada na mão e se ele tá lá o cheiro ainda, é porque ele é bom. Ocasiões. Você pode usar esse perfume quando for chamado para a guerra do Vietnã, para a guerra do Congo, do Golfo ou do Afeganistão, ou para combater a União Soviética. Ele fica ótimo como desodorizador de banheiro, porque ele é um cheiro que ganha de todos. Também pode ser usado para dispersar multidões. E é o melhor perfume para términos de relacionamento. Afinal de contas, ela não vai ficar perto de você por mais de 5 segundos. Resumindo, é um perfume com cheiro de ação, suor e saco. Tudo que um macho alfa deve cheirar. Eu vou ficando por aqui. Deixa seu like, senão vou na sua casa explodir tudo. Inscreva-se no canal e fiquem com Deus.